Nunca ni cacica, nunca dijo ni cabaiga ni cojú, chica de tuba, la vi. Avestruz. A. B. Baleia. Baleia. C. Crocodilo. Crocodilo. C. D. Dinossauro. Dinossauro. D. E. Elefante. Elefante. E. F. G. Girafa. Girafa. G. H. Hipopótamo. Hipopótamo. H. I. Iguana. Tadam. Iguana. I. J. Jaguar. Jaguar. J. K. Coala. Coala. K. L. Leão. Leão. L. M. Macaco. Macaco. M. N. Narval. Narval. N. O. Ouriço. Ouriço. P. Pinguim. Pinguim. P. Q. Quetzal. Quetzal. Que.
corre! Rinoceronte! Rinoceronte! R! S! Serpente! Serpente! S! T! Tigre! T! U! Urso! Urso! U! V! Faca! Faca! V! W! Wombate! W X Xeruz Xeruz X Y Yeti Yeti Y Z Zebra Zebra Z Nunca diga, diga, nunca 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 diga, girafa H hipopótamo Iguana J Jaguar K Koala L Leão M, M, M Macaco N, N, N Narval O, O, O Ouriço P, P, P Pinguim Que Quetzal R, R, R Rinoceronte S, S, S Serpente T, T, T Tigre Ha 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 ha.